Fala pessoal, beleza? Depois de um bom tempo sem pescar traíra, um bom tempo mesmo, estou retornando aqui para fazer uma pescaria de traíra para vocês. Estava com saudade dessa pescaria e hoje eu vou fazer a pescaria todinha com a Venom. Estou utilizando aqui agora uma preta. Durante a pescaria vou trocar de cor, vou testar várias cores aí para ver qual que dá mais resultado com as traíras, beleza? Então acompanha aí, se você que é traíreiro estava com saudade das pescarias de traíra. Voltamos, pretendo fazer mais aí nessa época do ano agora, trazer mais umas pescarias aí para vocês, beleza? Dá aquele like, se inscreve que quem sabe um dia a gente chega a 100 mil, né? Tem que sonhar. Então se inscreve aí, acompanha a gente. Depois eu vou falar do material e também da isca, tá bom? Vamos lá. Ó pessoal, vou pescar de fundo, vou utilizar uma Venom Corosso, utilizando aqui uma montagem com um bullet, tá? Então a linha, o bullet e um anzol offset, a escada aqui, ó, passa aqui, ó, mais ou menos meio centímetro. Vai até o fundo do anzol aqui, até o pescoço. Passou mais ou menos aqui, ó, aonde chega, ó, a saída do anzol vai ser aqui, né? Então mais ou menos aqui, ó, riscou, saiu por cima, tá pronta a montagem, ó. Essa é a montagem offset, tá? Venomzinha osso. Vamos lá, vamos ver se tá boa. Aí, ó, trabalho bem arrastadinho. Já tinha batido outras duas vezes e não tinha ficado. Trabalho bem arrastado, bem arrastadinho. Aí ela pegou. Você viu que eu deixei ela conduzir um pouquinho, né, pessoal? Deixei ali um segundo, dois, ela dá uma conduzida para daí fisgar. Tô sem meu alicate. Vamos tentar aqui não machucar ela e não me machucar também. Fisgou bem perto de baixo da boca aqui, é difícil sair. Sorte. Sorte. Tô sem boga, mas eu tenho um alicate de bico aqui. Esse, com esse aqui eu consigo tirar. Aí, ó, solta a minha isca, ó. É isso aqui que estraga a isca, ó, pessoal. Às vezes ela segura na briga, claro, e estraga a isca, ó. Aí, ó, custa tirar com cuidado aqui pra não perder a isca. Sorte. Deu resultado aí na cor branca. Vou manter, calma, olha aí, ó. Vamos manter a branca aí que deu resultado. Bateu umas duas, três vezes até ficar. Olha, vamos ajeitar aqui e vamos continuar. Tá na boca, ó, tá na boca. Tá na boca, vou deixar levar. Ó. Vou deixar levar. Ai, caralho.
Vocês viram ainda que eu deixei ela levar. Provavelmente não estava bem dentro da boca ainda. Pecado, bicho. Tava na linha. Aí, ó. Vamos de novo. Vamos de novo, vamos de novo. Ó, tá na boca, ó. Ó, tá na boca. Agora sim. Desgramada. Viu, ó? Ah, tu viu o tempo que eu tive que deixar na boca? Olha aí, pessoal. Tá vendo na boca da bichinha? Deu certo essa cor também. Bateu duas vezes já. Rapaz, mas que ferrado também. Agora tinha que ficar, né? Meu Deus do céu. É, elas são pequenas, né, cara? Estão batendo, são pequenas. Nunca manipulem traíra sem boga. É um perigo. Só que eu tô sem. Não vou arriscar. Olha aí, ó. Olha aí. Deu certo essa cor, pessoal. Vou pôr de novo porque deu resultado. Vamos lá. Arrancou tudo. Não, levou toda a isca. Porra, deu um trancão. Cara, ela tá comendo só arrastado. Ela não come pindocado. Pelo menos na Venom, que ela tem as pernas, né? O trabalho andando tá fazendo mais sentido que o trabalho pindocado. Oi, pessoal. Vou tentar outra cor. Ó, como eu tô percebendo que ela tá comendo mais com a isca trabalhando contínua, eu vou tirar o rabinho para ela trabalhar mais aberto, mais fácil, tá? Faz mais vibração. Vamos tentar com essa cor azul aqui. Cara, a bicha com ela na boca. 10 segundos. Olha aqui, pessoal, o que está acontecendo, ó. As duas que bateram, ó, uma bateu aqui, não pegou no anzol, e a outra bateu aqui e não pegou no anzol. É brincadeira um negócio desse, ó. As duas pernas, ó. Primeiro essa, agora essa. É brincadeira uma ferrada dessa não pegar. Mostra aí, mostra aí. Faz a... Não, tem que, tu tem que mostrar a coisa, cara. Tem que mostrar que tu tá com o boné certo pra pescar. Eu tô com o boné do Hugo aqui, ó. Tô me lascando. Não, mostra aí, ó. Parece pra mostrar o boné. Eu tenho que vender boné, vai. Me ajuda. Olha aí, ó. O boné da sorte. Ah, pronto, viu? Ficou bem melhor agora. E eu com o boné do Hugo aqui, eu só tomando chumaço. Ui. Ó, tá na boca, ó. Ai, soltou. Não, tá aqui, ó. Ó, então. Ó. Ó, essa melhorou, hein? Ah, de novo, velho. Ai, eu não acredito nisso. Pô, tu acredita que eu achei que nós tava com a linha presa? E eu esperei tu fisgar pra não fisgar. Eu achei que era a minha linha, a tua. Foi ver, não era, rapaz. Oi, pessoal, tem que ficar de olho no líder, ó. Literalmente por um fio.
Ó, provavelmente vai estourar, ó. Viu? Então, ó, traíra bateu, pegou no líder, troca, tá? Senão vai perder peixe. Perdi duas fisgadas, duas brigando já. Vai tomar no cu também. Ah, se começar a bater lá em cima, aí é só bitela. Ó, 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 ó. Essa eu não vou perder de jeito nenhum. Opa, já melhorou. E só arrastando, cara. Pindocando não vem. Só recolhe e dá uma puxadinha. Porra, bicho. Olha aí, moçada. Mais uma na vena. Falei que essa cor ia dar bom. Aí, ó. Karma, garota. Ó. Mais uminha aí, ó. Aí, moçada. Agora arrumei um boga aqui emprestado do Enzo. Aí, ó. E vai ser só vendo neles. Vai, guria. Vai embora. Vamos lá. Trai demais. Vou dar uma dicasinha pra vocês também, que eu não deveria dar, porque eu tô perdendo dinheiro. Quando a cabeça da isca estoura, você pode cortar ela e continuar usando, tá? Ó, no caso aqui, ó, a traíra jogou a isca pra cima, machucou, já tinha cortado um pedacinho, ó. Corta mais um pedacinho, não coma, não faz bem. Isca novamente, ó. Quando você tiver área de anzol pra iscar a isca... Eita! Manda bala, ó. Vai ficar bem na bundinha da isca aqui, ó. Mas não tem problema, não. Aí, ó. Toca o pau, filho. Não tem problema, não. Pegou umas 5, 6 traíras, aí você troca. Agora tu vem. Agora tu vem. Agora tu vem. Agora tu vem, agora tu vem. Mas também é o tamanho, olha o tamanho das nanicas. Por isso que não ferra. Não, tem que botar isca de 3 cm e anzol de 9 cm para pegar ela. Olha aí, ó. Ai, te catar, velho. Aí é para acabar. Pô. Rapaz, essa eu ferrei com raiva já, velho. Tantos que eu perdi. Mas é porque, vou explicar para vocês. Tá batendo muito traíra pequena, tá? Eu até botei um anzol um pouquinho maior agora pra justamente tentar fazer com que ela consiga pegar o anzol aqui na hora da ferrada, tá? Se a traíra fosse maior, ela já abocanhava tudo. Então eu tô tentando colocar um anzol um pouquinho mais longo aqui, ó, pra ainda conseguir favorecer a fisgada aí pra pegar essas traíras pequenas, tá bom? Vamos lá, ó, vou cortar de novo aqui, ó, pra ficar mais rápida a isca. Valeu! Vou falar um pouco pra vocês do material que eu tô utilizando nessa pescaria. Vou começar aqui, ó, vara, tá? Tô utilizando a Midori. Vocês sabem que é a vara que eu uso pra pescaria de traíra. Essa aqui é uma 14 libras. Vocês vão ver aí no vídeo, ou vocês viram no vídeo, né, que eu perdi várias fisgadas. Se eu tivesse com a 17 libras, provavelmente não tinha perdido tantas, tá? Então vou utilizar aí uma 17 libras ou uma 14 libras também pra pescaria de traíra, tá? As iscas normalmente são volumosas quando está pescando de fundo, então uma vara bem parruda vai bem para essa pescaria. Então essa aqui é uma 14-6-3, poderia ser uma 17-6-3 também, tá? Linha, estou utilizando uma linha de 30 libras, estou utilizando a carretilha Shotokan da Daisen também. Líder, estou utilizando o Conan, tá? Esse aqui é um 0,68 mm. Bullet, anzol e a isca Venom. Bullet camalesma, anzol camalesma e a isca Venom camalesma também, tá? Esse é o material da pescaria. Óculos, eu utilizo óculos da Blackbird Fishing, tô gostando muito. Buff, camisa e bermuda BRK, tá? Essa bermuda aqui inclusive é boa, que tem vários bolsos. Zíper, para não deixar cair o celular, para quem pesca de caiaque é bom. E bolsos dos lados e também ela vira calça, tá bom? Isso ajuda bastante aí. Para levar pouca roupa, né, para os lugares. Beleza? É isso aí. Está apresentado o material. Espero que vocês tenham curtido aí o vídeo. Tá bom? Fique com Deus e até mais.